Tem uma casa grande, muitos quartos, jardim com roseiras, varandas ao luar. Em minha casa, as janelas são largas, entra sol. Ao andar pelo passado, em um piso de madeira, rajadas de calor invadiram o coração. Vi a menina em um dos cômodos, papéis espalhados sobre a cama. A palavra e o silêncio por entre corredores contíguos. A menina em sua escrivaninha, solidão na folha de papel. Sobre a mesa, uma flor, um pássaro. O céu e o copo d'água ao lado, se adaptando à sede. Nas letras, se esboçam criaturas inventadas, seres míticos, gentes de muitos tipos. Nas linhas onde deslizo o lápis, lembranças se desprendem de maneira despreocupada. Visito a menina que se desloca pela casa. Ela se levanta de sua escrivaninha, canta, sorri, passeia pelos quartos, abre uma porta e outra e outra. No quintal se abre a vista. Montanhas, estradas surgem, pessoas trabalhando na terra, imigrantes. Era dia de colheita, dia de encaixotar tomates, dia de almoço largo, amigável. Bom dia, boa tarde. Personagens atravessavam o jardim. Em outra porta, a poesia se vestia de nuvem, de noivo. Era a redenção. Se vestia de abismo, de notas musicais. Se vestia de mistério, de água corrente, escorrendo nas mãos, no corpo. Outra porta, e outra, e outra, e outra mais. E não se findavam, nessa casa de quartos largos, a memória. Por entre os cômodos e a pele, e xales, bules, cachecóis, anéis, e vento se derramando sem pressa.